Fórum Justiça Popular, russo governo, atual nomeação para comissário CAC, li russo concurso público. Li russo conferência imprensa domingo, né? Coordenador Fórum Justiça Popular, Hateten, nomeação para comissário FON CAC durante, né? Mas russo governo, também, né? Dela ruma serviço comissário CAC, lá independente, não parcial, onde atende caso corrupção sira nebe acontece e já relaram. Nune, Fórum Justiça Popular propõe para o governo a atual nomeação para comissário CAC tem que eleger o concurso público, nune, belehili ema nebe iha capacidade independente e não imparcial. A ira não é dificuldade teves. Com certeza, ema nebe itahili o governo tira munki nia tuba car fali governo nebe ema ka propõe nia mai nia ema nebe hal corrupção. Cari clóxica ira ne com certeza se irá segura malo. Tamba nema ka ia seminário da Lahira Keras, FZP propõe a tu, Kakna tem que curso, halo concurso público. É uma rotura, tu neve integridade moral, não as compete. Então, antes de neva, Parlamento Nacional tem que ir à vontade, halo revisar uma lei, estabelecimento cá. A tu neve, ele foi espaço, ba, é uma sede candidata a amba, comissário, comissão anticorrupção. Com certeza, agora o governo, Liliu Senarte, ia poder votar Liu. Ele ia aruca, é uma sede, pastiba. Se a oposição concorre ou não, pode ser. Lá você é uma rua, é uma questão. Mas a lei tem que ter uma imparcial e integridade moral não intelectual. Então, com certeza, a recomendação do governo não é problemática. Também é o combate à corrupção não é melhor. Se fizermos uso do Parlamento Nacional, a revoga lei número 1/2. Reun rua sia, sanuro recen rima fulan julio, artigo nem, nebe hatete, comissário ca composto husi comissário ida, comissário adjunto sira, no pessoal apoio. Tuir César, comissário ca clabele na ideret, mai be tenki na rua baleten, nune o enhira comissário ida retan dificuldade, comissário selo bela assume cargo rodi foti decisão ba caso roma. Nomos ida selo, labela ema na ideret. E o comissário cá. Também por si da bela acontece abuso de poder e neva. Dia clio e o comissário no mínimo na entolo. Para ida cariclau halau no funcionamento do selo que ele funciona. Também e a lei não tem na ida de é complicado. Se na ida não é mais vale a reta antia. Para que a masucangin, que a suborno rumen e a halau no função o dia. Com certeza. Los. Nia fung e a lei. Precisa halo revogação mos da lei. A minha noia de sangue. E a fula de setembro, Tirancotuk, nono governo, lehus reunião conselho ministro, propõe candidato na rua Hanesan, Sérgio Ornai, no Rui Pereira dos Santos, ba Parlamento Nacional, rodi halo votação, mas be to agora se dá, tamba la ia consensos entre deputado Sira, husi bancário governo, no oposição. Equipa cobertura, GMN.